O propósito desse canal é levar algumas dicas importantes aí para sua casa, para tirar as suas dúvidas e lhe orientar para você fazer a compra certa, comprar a coisa certa, né? A peça certa para sua casa aí, tá certo? Para que as coisas não fiquem dando errado aí para você, tá bom, galera? No vídeo de hoje, eu quero trazer uma dica para vocês muito importante. Porque as fábricas de panela de pressão, elas mudaram muitas coisas, né? Antigamente, a maioria dos pesos, né? Das borrachas e tantas outras coisas, eram meio que universal. Mas hoje já não é mais, galera, tá? Então, às vezes as panelas dos clientes em casa, nova, sem defeito, mas não pega pressão. E é o que acontece. Somente porque a pessoa comprou a peça errada, né? Então vamos lá, galera. Estou aqui com duas panelas de pressão. Panelas essas novas, né? E novas que nunca foi usada e também atualizada, né? Panelas atuais. Todas essas panelas atuais, os fabricantes, eles diminuíram. Eles diminuíram o tamanho do pino central. E consequentemente o tamanho do peso, tá? Tá certo? Toda panela de pressão, ela, quando você coloca o peso, ó, o peso vai vedar em cima naquele furinho, né? O peso, ele vai vedar aqui, ó, nesse furinho aqui, tá vendo? Tá? O peso ele veda, ele tem um peãozinho que veda aí nesse furinho aqui, tá? Então o que que acontece? Você colocou o peso, quando você rosca ele desce, ó. Pronto. Ele vedou e ele não encostou embaixo. Observe que ele está girando, ó. É livre da porca, tá? A porca não está impedindo que ele gire, que ele funcione, tá? Essa é a forma correta. Mas aí o que que acontece, galera? Eu vou na feira, vou numa loja e chego lá e digo: me dê um peso para minha panela. Se o vendedor não tiver conhecimento, ele vai te dar um peso qualquer, tá certo? E se ele questionar, talvez você não soubesse desse detalhe, tá? Então veja só. Como eu já disse para você, os pesos eles são bem idênticos, ó. Eu vou colocar aqui na minha mão. Você vai observar que tem um mais alto e um mais baixinho, tá vendo? Tá? Esse mais baixinho, né, que nós chamamos de mini, ele vai funcionar sempre na panela que tem o pino central pequeno, tá? Que é esse aqui, ó. Então, vai funcionar sempre com esse. Se eu pegar esse que é maiorzinho, tá na minha mão, eu vou colocar aqui para você ver, ó. Talvez você esteja passando por isso aí na sua casa. Olha, vai rosquear, porque a rosca ela é padrão. Tá, ó. Porém, ó, antes de vedar lá em cima, o que que vai acontecer? Ele vai montou em cima da porca, tá vendo? Então, não dá para o câmera mostrar. Não dá para o câmera mostrar. Mas veja só, ele não está vedando. O furinho lá está livre. Ou seja, a panela está como se tivesse sem o peso. Aí você diz: Messias, minha panela, quando eu tiro a pressão, quando eu abro a tampa, já não tem pressão. É porque ela estava saindo tudo a pressão pelo peso, né? Pelo pino central. Estava cozinhando como se tivesse sem o peso, tá? Então vamos dizer que ela estava trabalhando meia pressão só, porque está com o peso errado, tá? Então, galera, só para você compreender direitinho, bem direitinho aí, ó. Panela com o pino central mini, peso do pequeno. Panela com o pino central do longo. Aqui tá, as duas tá do curto, mas eu vou fazer questão de montar aqui para você, galera, só para você ter certeza do que eu estou te dizendo, tá? Vou tirar aqui rapidinho. Vou tirar o mini. Vou colocar aqui do longo, né? Ou longo ou antigo, tá? Longo ou antigo,
Veja a diferença, ó. Se a sua panela for mais antiga, mais velha, ela vai estar sempre com esse peso longo aqui, tá? Ela vai estar sempre com esse peso do longo aqui, ó, que ela é antiga, né? Então, se a sua panela for da antiga, você vai ter duas opções para utilizar ela. Ou você vai usar esse tipo de peso cromado, que são os pesos bem antigos, tá? Ou você vai usar um desse aqui, ó, que ele é mais alto do que esse, ó. Tá aí um do lado do outro, você vai perceber. A diferença não é muita olhando assim, mas existe uma diferença, tá? Então vamos lá, ó. Eu vou colocar o longo aqui agora pra você ver, ó. Olha, veja que ele não vai encostar embaixo, ó. Olha como ele ficou distante, tá? Messias, eu tô percebendo que tem outro peso e outro pino aí na mesa. Tem aqui, galera, ó. Esse peso aqui, ó, esse peso clock, né, nós conhecemos ele como panela clock moderna. O pino central também, veja que ele é diferente. Pino central da clock moderna, ou Panex moderna, das panelas da marca clock e Panex sempre usa esse modelinho aí, tá? Então veja só, veja que ele sai diferente, ó, ele já é a porca sai por baixo, né? Esse modelo aqui também, galera, observa aí, ó. Ele vai usar o modelo antigo, porque isso aqui é longo. Então eu vou colocar aqui, ó. Então eu coloco o clock, dá certíssimo. Pode olhar que ele não encostou embaixo, ó. Tá? Como se eu também colocar o peneiro antigo, vai funcionar também a mesma coisa, ó. Tá certo, galera? Então, esse peso aqui, esse pino central, ou as tampas da panela Rochedo, ou Panex moderna, como você queira chamar, ele vai estar sempre utilizando esse modelo aí, tá? Pode ser esse e pode ser o cromado, tá? Qualquer um desses aqui, ó, qualquer um desses aqui vai servir aqui. E vai servir também nesse pino central aqui, ó, que é do longo. Beleza, galera? Eu espero que você tenha compreendido o que eu estou tentando passar para vocês aí. Mas resumindo, todas as vezes que o pino central for longo, você vai usar um modelo antigo ou então um modelo moderno, mas do grande, tá? Que a gente chamamos de peso capa normal ou grande. Nós chamamos aqui esse aqui peso capa mini, tá? Ou pequeno. Então, ó, vou fechar aqui para você ver, ó. Vou utilizar aqui desse capa aqui, o longo, para deixar aqui no lugar, ó. Veja que ele não encostou na porca. Esse aqui tá o mini com o mini, mini com o mini. Veja que também não encostou na porca. Dessa forma, tá tudo certo. Pode ir para o fogo. Resumindo e concluindo, observe sempre um detalhe. Você trocou o peso da sua panela, veja, ele não pode ficar montado em cima da porca. Tem que estar sempre livre da porca para ele vedar, pegar pressão e girar normal. Valeu, galera! Essa foi a nossa dica de hoje para você. Sempre mostro consertando alguma coisa, mas nesse caso aqui hoje eu não consertei, mas mostrei esse detalhe que é muito importante aí na hora de você fazer a substituição do peso da sua panela. Forte abraço, Deus abençoe, tamo junto. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal. Se achou interessante, compartilhe. Curta aí, é muito importante você deixar o seu joinha aí do vídeo para o YouTube entender que o conteúdo é bom. E você fazendo dessa forma, eu te ajudo daqui, você me ajuda aí e todos nós saímos ganhando. Deus abençoe, tamo junto. Fica com Deus e até o próximo.